existirmos. Ai, que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és homem lindo e que se acaso assina do menino infeliz não se nos ilumina, tão pouco turva-se a lágrima nordestina. Apenas a matéria vida era tão fina e éramos olhar mudos intacta retina. Na cajuína cristalina existimos. A que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina,